O que que é processo, né? A gente fala processo porque para a gente simplificar um pouquinho. Mas processo faz parte de algo maravilhoso que a gente ensina que se chama protótipo de negócio. O que que é um protótipo de negócio? Um protótipo de negócio é todo um conjunto, é um modelo. Imagina a sua empresa modelada, o um modelo perfeito de uma empresa que funciona em equilíbrio, que funciona redondinha. E para que que serve processo? Processo serve para a gente conseguir regrar as coisas. Sabe quando você descobre o jeito de fazer isso aqui é o jeito ideal? Esse é o jeito certo, esse jeito me dá melhores resultados, esse jeito funciona, esse jeito encanta os meus clientes, esse é o jeito que é legal de fazer. Processo vai garantir que tudo seja feito daquele jeito, tá? Só que processo, em primeiro lugar, não é só um documento, não é só um papel. Processo significa que a sua empresa, ela tem uma gestão baseada em processo. Significa que nada na sua empresa saia sem ter um processo por trás, porque na verdade é uma cultura. Quando a gente fala em processo, nós estamos falando em cultura. Minha empresa saiu da cultura do oba-oba, do faz de qualquer jeito, e ela foi para a cultura de fazer as coisas de forma padrão, da forma que eu sei que mais funciona.